Okay. That is the castel of Monsanto. Is el castel de Monsanto. Posso vir aqui à volta. Eu também vou voltar, mas vocês também podem voltar com o dedo. This is the Burg von Monsanto. So, hier hast du natürlich einen Wahnsinnsausblick. Ich bin ein bisschen außer Atem, aber denk nicht, dass das jetzt schwer war, hier hochzukommen. Ich bin schneller außer Atem. So. Ich werde hier nicht viel rumlaufen. Hier ist alles nicht gesichert. So. Ja. You can see the big concrete thing. It is the highest point of Monsanto. I'm a little bit snapping air, but don't worry, that is not very high. That is, I take just 15 minutes to come up here, and I'm a little bit heavy, that's why. Yeah. Aqui es esta ponta, é a ponta mais alta de Monsanto. Estou um pouco sem ar, mas olha, não é muito difícil ficar aqui em cima. Só basta ter 15 minutos até chegar cá em cima. Eu não sei que vocês tenham isso também em outros sítios de Portugal, mas eu acho que é bom. Isso é muito bonito. Thank you.